Canário! Canário, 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 canário! Canário? Sim, canário. Mas por que canário? Porque eu amo compor e cantar versos em latim. Sim. E quem é você? Perdão, eu não me apresentei. Meu nome é José. José de Anchieta. Mas um José como você, eu como é. Outro José com tantos, com tantos que tem por aí. Poderia ser Matias, poderia ser Tadeu. Parece
que o país foi abandonado pelos portugueses. Existe conflito dos franceses com os próprios portugueses. Mas Anchieta, está escrito que existem tribos que comem carne humana. Humana, Anchieta, você consegue ouvir? Mas isso só faz crescer mais o meu desejo de servir a Deus em terras assim. Você só pode estar ficando doida, Anchieta. Mas se você for, eu vou com você. Meu amigo, anunciar a estes homens Cristo e Cristo crucificado me anima. Daqui parto para longe, aonde Deus me levar. Daqui parto para longe, e quero estrangeiro avisar. Daqui parto para longe, e o povo fiel resgatar. Daqui parto para longe, aonde Deus me levar. Mas a providência de Deus, ela lhe reserva um segredo seu. E o som de tocar a sua carne com um olho especial. Mas com o ritmo intenso da vida no colégio, a saúde de Anchieta se abala. E um ano depois, ele vai doente. Uma violenta dor nas costas. Com tempo, 18 anos é bom, mas com a saúde de velho, eu tenho medo de ter que deixar tudo, os estudos, a companhia e a vocação. Mas vai se aguentando. Costas encurvadas, e é capaz de brincar com a própria desgraça. A natureza me preparou pra carregar. Desejo
Falando de inframédio, Chico.
Ir para a América? Sim, o que você pensou fosse? Nada, continue. A colônia portuguesa pediu à companhia que envie novos funcionários para o continente americano. Sim. Nós vamos enviar você, mas para que cuide de sua saúde. Como você sabe, Inácio de Loyola sempre orienta os missionários que nos escrevam cartas contando os testemunhos do novo mundo. Sim, as cartas dos missionários. Não se esqueça de nos escrever. E também não se esqueça que a prioridade dessa viagem é para que você cuide de sua saúde. Sim, senhor. Eu ficarei bem. Aonde você está indo, Chico? Arrumar a minha mala e avisar os meus pais. E seu filho, apressado como sempre. Vai, vai, Anchieta, onde teu Deus.
levar. Vai, vai, Anchieta, do outro lado do mar. Vai, vai, Anchieta, onde teu Deus te levar. Vai, vai, Anchieta, do outro lado do mar. Vai, vai, Anchieta, onde teu Deus te levar. Vai, vai, Anchieta, do outro lado do mar. Tua providência cuidará de vai, vai, Anchieta, onde teu Deus te levar. Demorar. Horas me sinto tonto, horas desejo logo chegar ao nosso destino. As tempestades são muito fortes em alto mar, elas levam a caravela de um lado para o outro. Mas Cristo é vencedor em todas essas coisas. E a voz de Maria, eu confio no meu destino. Ei! E o meu? E do meu amigo Joaquim, que também veio comigo. Vamos, Joaquim, acho que ele chama assim. Isoladas. É tão bom fazer.
tem tanta arara que inspira o meu cantar. Ao trabalho da educação dos filhos do mundo, nunca tem que fazer dos filhos educados. Mas aqui entre nós, pra cá vieram as piores pessoas da cidade: bandido, assassino, ladrão, as piores pessoas. E nós, não é o mundo? E nós, é claro. Mas é isso, meu amigo. É isso o desejo do meu coração. Aqui quero viver. Oh.
Padre Manuel da Nóbrega? Anchieta. Padre. Anchieta, que bom recebê-lo aqui. Sua bênção. Deus abençoe. Seja muito bem-vindo à terra de Santa Cruz. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e vive à sombra do Senhor Onipotente, sois meu refúgio e proteção, sois o Deus por qual confio inteiramente. O caçador e do laço ele te livra, ele te salva da palavra que destrói. Com suas asas haverá de proteger, de quanto ele escuta será de defendente. Joaquim, eles não vão nos machucar. Vem aqui. Ah, não? Então diga isso pra eles. Viemos por eles. Esse é o nosso povo. Eu sei, mas será que eles sabem? Vamos dizer a eles, ora. Mas como? Eles não sabem a nossa língua. Deve haver alguma forma. O que será que estão pensando? Não consigo. Thank you.
sua aventura? A barranca. Eu quero aprender a falar, a me comunicar. Preta. Deve ser roupa isso. Preta. Homem de roupa preta. Joaquim, eu te impresso das almas.
eu vou fazer aqui e agora. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Para eles, Índia é uma mulher do Oriente.
Oriente, da Ásia. Mas eles não sabem nem o que é Oriente, quanto mais Ásia, Joaquim. Tá certo, sabidão. Vai você em paz. Criança. Ele nos amou, amor,
pretende dominar esses ignorantes? Ashita, consigo sentir o cheiro da tua ingenuidade. Você pensa que é o único que tem as suas armas aqui nessas terras? Tem as minhas. E essa tribo? É a maior delas? É a menor? É a mais fraca? E nem se compara à grande tribo dos tamoios. Que sou aliado. Faça da sua dor uma oração. Pois ela não vai sobreviver.
Confie em Deus. Coração de Nadicente. Confie em Deus. Ele sabe o que faz. Rezaria a missa por ele. Quando uma mãe vai dar a luz ao filho, ela chora pela dor do parto, mas logo se alegra pela vida que nasce. Nosso Deus, seja minha. Afasta! Somente Deus nos dará! Deus nos avaluna! Nessas terras, há 2 anos que os franceses foram expulsos daqui pelos portugueses e já estávamos até acostumados com essa paz. E agora esses animais retomaram as lutas e lutas de poder. Ainda tem esse tal de Guiné que juntou os índios de São Vicente e pediram contra nós. Mas não me parece que só preso. Calma, Oliveira, eu verei com Checa se ele pode morrer na Candeia como reféns até o acordo de paz ser assinado. Reféns? Mas eles ficaram mais. Mas sabe a verdade deles? Anchieta, Mário. Eu gostaria de chamá-lo
uma missão perigosa. Precisamos ir até São Vicente, assinar um acordo de paz. Sim, mas a missão perigosa, podemos morrer como reféns. Ah, nós vamos confiar essa missão à Virgem Maria. Boa viagem. Cuidado, Santa Cruz. Fique atento, que eles estão certos. Prédio Veroni, 5 de maio de 1563. Estamos aqui há dias. Logo que chegamos, entregamos a Nosso Senhor as nossas vidas. Somos reféns dos tamoios, que esperam um acordo com os portugueses. Todos os dias, medem nossas carnes, nos oferecem suas melhores comidas, suas mulheres, porque acreditam que quando nos devorarem, todo o bem que lhes fazem a nós voltará para eles. Luz Bafarelli! Eu sou tremendo dos portugueses. Sim, nós temos medo da morte. Calarei a sua voz. Para que eu engane nossa tribo, Deus que não seja o nosso. Eu vim em missão de paz. Quer sair daqui vivo? Então junte-se a nós e renegue ao seu Deus. Santa vida em versos. E certo de mim, serei atendido, começarei agora mesmo. Mas eu não tenho papo. A areia da praia será minha página. Escrever com a esperança que se vê.
Estou inocente desde sair.
calma, nos machuque. Salve, pedi a Maria que guardasse. Padre Manuel,
vejo que realmente um acordo de paz foi assinado. Sim, e depois de tantos desafios, temos muitas coisas para fazer ainda. Sim, a nossa missão continua. Anunciaremos a paz por toda essa imensa tribo, do norte ao sul. Catequizando, batizando. Isso, e fazendo o nosso teatro. Por falar nisso, teatro? Padre, eu preparei uma surpresa. Esse Joaquim me apronta cada um. Querido Chico, quanto tempo te conheço, menino, agora já é um homem. Posso te fazer uma pergunta assim, por acaso você lembra de nós? Não. Como não? Que absurdo! Já sei que é Quem que posso ajudar? Nós nos mudamos para o grande mundo e tivemos filhos. Ele quer dizer estes festinhas aqui. Sim, mas eles são a nossa maior riqueza. São sim. Ah, Anchieta, queremos lhe pedir algo. Amém. Soubemos do progresso da sua missão pelo novo continente. E soubemos também das escolas que a companhia administra por aqui. Então, queremos pedir que o senhor dê escola aos nossos filhos. Ensine a eles a gramática, a filosofia, a historita, geografia. Tudo bem. Mas, senhor, eles não ensinarão como os índios, não é? Mas os índios são tão... São tão lindos! Desenhados.